E hoje eu vou falar aqui das coisas que eu tô usando no dia a dia. E eu não sei, gente, eu acho que eu uso isso aqui desde quando eu tinha 17 anos. É que eu não lembro, né? A memória da pessoa aqui é complicada. E essa base aqui, ó, tô derrubando tudo. Ela chama Base Infalível, 24 horas, é a que eu tô hoje. Eu tô amando essa base, gente. Ela deixa um toque de pele natural e eu tô usando sempre para gravar meus vídeos aqui. Eu tô amando porque se você passa até com a mão, ela cobre tudo, tudo e mais um pouco. E não deixa a pele com aquela textura craquelada. Fica essa textura lisa. Eu amo essa textura lisa, acetinada. E uma textura também é sequinha, porque minha pele é oleosa. E eu tô apaixonada, com certeza. Quando eu for viajar de novo, ela tem filtro solar 25, ó. Diz ela aqui que fixa 24 horas. Nunca fiquei com ela 24 horas no rosto, é óbvio. Porque a gente não vai ficar 24 horas. Só se, tipo assim, você sair do seu trabalho, ir pra uma balada e depois voltar pra casa. Aí você vai saber se o negócio fixou 24 horas. Mas na minha pele fixa em torno aí de 6, 10 horas, por aí, né? Não fiquei mais tempo, mas. Gente, olha, ela não craquela a pele. Eu tenho poros dilatados nessa região. Nessa região. Tô com uma linhazinha fina, teimosa aqui, que não quer sair com meus tratamentos. Tô quase entrando na agulha, né? Botox eu não vou usar, mas microagulhamento sai tudo, viu, gente? Quem tá com linhas finas. E eu tô amando, amando essa base. Tá sendo, tipo, a que eu mais tô usando. Não é à toa que tá toda melecada, ó. Tem até que dar uma limpadinha nela. E eu usei hoje também esse corretivo da Neutrogena, é muito bom. Ele tem já tratamento para linhas finas também. É muito legal, né? Usar maquiagem sem tratamento para nossa pele também não ficar aí toda esturricada, estourada, né? E outra coisinha também que eu não paro de usar, gente, os lápis de lábios da Huda Beauty. E é bom também, é que acabou da Kylie Jenner. Fixa o dia inteiro nos lábios. É, dá pra você usar de batom também. É só você preencher no fundinho dos lábios. Eu tô amando. Acabou já. Esse aqui eu acho que é o terceiro que eu compro. E um já acabou, aí sobrou esse. Essa marca aqui a galera, tipo, bota mó hype aqui no Brasil. Pra vocês terem ideia, lá fora vende no supermercado, gente. A Milani, tá? Eu fui no Walmart e tem a rodo lá e é tipo 10 dólares, é muito barato. Aqui no Brasil tá R$ 200. Aí eu comprei um lápis de lábios da Milani, só que não fixa quase nada. Eu gostei bastante desse aqui, que ele é um blush salmão. Eu dei uma enjoada do blush rosé, sabe? Que eu tava usando. Aí eu comprei esse aqui salmão também e eu tô gostando muito. Muito mesmo, ele dá um bronze. Fica lindo, ó. Bem diferente do comum. E fixa bastante até. Mas o lápis de lábios da linha Milani, não achei que fixa quase nada. Outro produto também que eu tô usando horrores é esse batom da MAC aqui. Que o coitado já tá só o pó, de tanto que eu uso. Parece que comeu um pedaço do batom, né? Gente, ele não quer descer. Tão velhinho que ele tá, coitado. Pronto, desceu. Esse aqui, o nome dele, ele chama Influencing Powder Kiss Lipstick. O número dele é 310. Eu tô amando. Tô com ele hoje também. Eu passei o contorno, né, nos lábios e usei ele, ó. Ele é cor nude. Tô amando, gente. Mas a MAC é uma marca assim que tem um batom mais lindo que o outro, né? Só que esses batons aqui, que é em bastão, né? Eles não fixam muito nos meus lábios. Fixa em torno de 4, 3 horas. Se a gente comer alguma coisa, ele sai. Por isso que eu gosto de também usar aqueles batons da Maybelline, o Stay Matte, que ele fixa o dia todo nos lábios. Esses aqui são os que eu mais estou usando no dia a dia, usando aqui para gravar os vídeos. E espero que você tenha gostado. Tudo que eu uso real, eu gosto de falar aqui no canal do YouTube para passar minha experiência para vocês. E mandem aí embaixo a experiência de vocês também com essas marcas, o que que vocês acharam.
E muito obrigada, gente, por terem ficado até o fim do vídeo, ó. Um beijo, até a próxima.